gostosíssima, não tem nem o que falar. É um momento muito especial da nossa azeitoninha. Enquanto a gente não sabe se é menino ou menina, e mesmo quando souber, vai ser a nossa azeitoninha. E eu tô muito feliz, de estar aqui com pessoas que realmente fazem parte da minha vida, né? Muitas pessoas que eu gostaria que estivessem não estão, mas as pessoas que estão aqui com certeza são muito especiais. Faltou uma pessoa em especial que organizou isso tudo com muito carinho à distância, que é minha amiga Evelyn Regley, e que com certeza sem ela nada disso aqui estaria acontecendo. E aqui estou na expectativa se ver um menininho e uma menininha, ainda não temos o nome. Mas estou muito, ansiosa. A semana foi punk, com muitos sonhos. E realizada também, porque eu acho que Deus me deu uma segunda chance na maternidade para mostrar um lado que talvez eu não tenha tido muito com o Davi e que agora eu posso ter essa oportunidade. É isso. A expectativa é mil, né? Não tem ideia aí do que possa vir, mas eu tenho certeza que o que vier, o que Deus enviar pra gente aí vai ser muito amado por nós. Eu acho que nunca vivi isso aqui que eu tô vivendo. Eu tenho um filho, mas eu não participei desse momento aí, dessa maneira, de como tá acontecendo. Então é tudo muito novo pra mim e eu acho que tá sendo muito incrível. E espero que Deus nos presenteie aí com o que Ele acha que vai ser de melhor aí para mim e para a Raka. Minha amiga Evelyn Regley, que arrumou tudo com muito carinho. E infelizmente também não está, então eu queria muito agradecer a você, amiga, por realizar esse momento tão único e especial, que realmente está muito lindo. Eu queria agradecer a todos os parceiros que estão aqui presentes, que fizeram também esse momento especial. Agradecer também a Marisita, que trabalha comigo e também tornou isso aqui possível. Ao Espaço 1, pelo lugar lindo. E aos meus pais, minha mãe, né? Aldani, meu filho lindo aqui. O que você quer que seja? Eu queria agradecer a presença de todo mundo aqui. Vocês estão aqui, vocês são muito queridos pra gente. E obrigado aí pela presença. E vamos melhorar, né? Gente, não estou presente aí, mas estou presente aqui. Não estou presente aí fisicamente, mas estou de coração. E eu cheguei foi baixinho porque o Lucas tá dormindo, tá? Mas, gente, queria falar pra vocês, primeiro de tudo, não fiquem preocupados, porque não sou igual a Raka Minelli que fala pra garapa. Queria só relembrar algumas coisas aqui com vocês, antes da gente revelar se vamos ter um menininho ou uma menininha. Que eu sei que tá todo mundo aí, ó, já comeu, já bebeu, mas tá todo mundo ansioso pra saber quem está chegando aí, não é verdade? Isso. Bom, gente, mas antes de tudo eu queria lembrar um pouquinho com vocês, queria contar umas coisinhas pra vocês, algumas coisinhas que vocês já sabem, mas eu queria dar uma relembrada. Eu lembro como se fosse ontem, o dia que Raka Minelli sumiu, não me avisou, porque amiga é assim, tem que avisar. Não me avisou que ia sumir e eu acho que ela foi pra Búzios, se eu não tô enganada, se não me falha a memória. Foi lá, tal, sumiu e quando ela voltou lá veio me contar que tinha conhecido uma pessoa muito legal, que ela tava apaixonada, e era o Daniel. I'm really sorry in advance. E o Daniel veio pra transformar a vida da Raka, sabe? Eu vi, a Raka passou por vários momentos difíceis que vocês estão cansados de saber. Coisas que a gente passa na vida mesmo, né? Coisas da vida, mas Raka sempre muito batalhadora, sempre muito positiva, passou por tudo assim com muita garra, sempre cuidando do Davi. Ela muitas vezes foi mãe solo, sabe? E ela que segura a rabuda até hoje mesmo, e ela sempre foi aqui naquele momento que ela precisou mesmo. Eu tava lá ajudando tudo, as outras amigas dela também, mas ela tava ali sozinha, sempre sendo autossuficiente, forte e admiro muito a Raka por isso, sabe? Mas o Daniel veio pra transformar a vida dela pra melhor. Eu vi uma Raka mais feliz, eu vi uma Raka mais animada. O Davi ganhou um amigo, um parceiro, um segundo pai, um cara que tem toda a paciência do mundo pra pular com ele no sofá e deixar a Raka Minelli com os cabelos, ó, tudo em pé. E eu vi que essa família foi, assim, tomando uma forma, sabe? Tomando uma estrutura muito bonita. E é assim que Deus faz na nossa vida, sabe? Ele pega uma pessoa que tá aqui, outra pessoa que tá aqui, que nem imagina que vai se conhecer, ó, se junta e aí faz, completa a família toda. O Daniel já tem um filho, né? Raka já tem o filhinho dela também. E poderiam ficar aí, ó, viver a vida sem mais nenhum filho, que já tem filho demais até. Hoje em dia, pelo amor de Deus. Mas tem uma frase que sempre fala, né? Quando o amor não cabe mais dentro de duas pessoas, nasce uma nova vida. Ai, que lindo. But baby, it doesn't make me crazy, thinking about you every day, wishing you'd appear. E foi assim que no meio de uma pandemia, do nada, meio que eles já estavam até conversando tudo, mas acho que nem imaginavam que ia ser tão rápido assim, surge nossa azeitoninha e pegou todo mundo desprevenido. Caralho, caralho. Tia Rose vai ser vovó, Danizinha vai ser titia de novo, Davizinho vai ser irmãozinho mais velho. A notícia de uma nova vida chegando aí sempre alegra a vida de todo mundo e alegrou muito a nossa vida. Então eu só queria dizer, amiga, que tá todo mundo muito feliz. E esse bebezinho tá vindo na hora certa, porque o tempo de Deus não é o nosso tempo, mas é o tempo perfeito e agradável pra gente. Mas é isso, não vou ficar enrolando, tá? Poderia fazer um vídeo aqui muito mais emotivo, fazer todo mundo chorar, mas eu não estou aqui pra isso. Estou aqui para revelar o sexo do nosso bebezinho. Por favor, se direcione lá pra estourar o balão, porque eu não tô aí pra estourar, então vai lá alguém estourar, por favor. Muito obrigada. Aqui, ó. Ai. Calma aí, cara. Abaixa. 10, 9, 8, 7, 6. Fácil, né, amiga? Tu me trola lá no meu site, tu acha que ia ser fácil assim? Não, é sério, mas agora vamos revelar, porque vocês já comeram, já beberam, agora vocês querem saber o sexo que eu sei. Tem uma caixa muito especial aí, que caixa vai levar pra você abrir. Abra com coração. Vou ficar aqui assistindo. Ai, é óbvio que não. Não? Solta aqui, quase que eu vou junto. Soltou? Tem que contar. Antes de abrir, segura. Peraí que eu vou sair pra você contar. Ai, não levanta, não conta até. 1, 2, 3 e. Ah! Pegadinha do balete! Ainda não! Calma, cara, tá nervosa? Tá nervoso, Daniel? Eu, hein? Nem parece que esperaram 9 meses para nascer. Mas é que eu tinha mais uma coisa pra falar pra vocês. Queria ler um texto pra vocês, porque você, amiga, já é mãe de menino, você, Daniel, já é pai de menino, e eu queria ler um texto com vocês. Ser mãe e pai de menino é achar demais correr pela casa atrás de um menino nu. Ser pai e mãe de menino vai muito além de brincar de carrinho, é criar uma pessoa de bem, que saiba ser educado e demonstrar carinho. Ser pai e mãe de menino é incrível. É um mundo infinitamente colorido. Nos faz ser feliz num nível nunca antes conhecido ou adquirido. Ser pai e mãe de menino é ter um mundo azul. Todo mundo decepcionado.